Salve família! Queres mano com MC, pica dos pica. Se mãe eu sabe, pica dos pica, nunca te decepciona. Sempre eu sabia o mundo dos famosos, não se dali família. Você sabe qual é a família? Fica ligado, mete que like é o máximo que me pode. Mamãe, mano, que ele merece esse like próprio, mano. Like. Esse piercing fica ao top. Obrigado. Foi ela que fez. Ela faz piercing, tatus. Ela que me fez esse piercing. Este e todos que eu tenho. O que eu estava a dizer? Sim, o Quero Fugir está com 500 mil. Quase. Estamos ao rumo ao 500 mil. Minha terra aos 2 milhões. Os próximos shows serão dia 22. Dia 22 de julho no Barreiro. Depois estamos a dia 6 no LIC, no Algarve. Dia 6. E dia 12 estamos no Mel Sudoeste. No Mel Sudoeste vai ser um show. Vai ser lindo. Estás a tatuar em terra? Vocês estão atentos. Já perceberam que eu gosto de tatuar os nomes dos meus hits, né? Soraya, ela fica aqui em Portugal até quando? Até amanhã. Até amanhã. Mas ela volta. Quando ela voltar, se quiserem, eu posso abrir uma pequena agenda para vocês. Abrimos uma agenda para vocês e vocês fazem tatuagens. Porque ela vai-se embora amanhã, mas volta. Ela mora nos Estados Unidos. E vem a Portugal uma a duas vezes por ano. Então, essas vezes que ela vier, vocês podem se tatuar. Barreiros, estou lá. Gosto, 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 gosto. Me gusta. Não tá fácil, sei que tens alguém. Não tá fácil nela, não? Não. O meu braço não para de mexer. Ela tá olhando para mim do tipo, para de mexer. A Soraya é muito ativa. Eu sou muito, tenho muita energia. E a música não faz o corpo dela dançar. Tá a doer? Não. Não dói. Já me habituei. Mas já me dá bucho. Voilà. Non, mais voilà, c'est pas ça. Elle veut me cramer. Elle veut me cramer. C'est un pain, hein? Elle veut me cramer. C'est son côté suisse, un peu ça. Je vais être belle, hein? Comment ne pas de mes chemins? Non, t'as face, je sais que t'es alguém. Estamos sempre nesse vai e vem. E já não sei se nos faz bem. Diz-me como resolver a situação. Preciso. Cuti, diz olá pessoal. Cuti está a mandar beijinhos para vocês. É o boca com o filtro e também é o Rossio. Estás muito giro como o filtro. Digam olá Cuti, olá Lisandro. Já foram ouvir o Limbiça hoje? A diva Soraya Ramos. Esta mulher é a diva. Esta mulher é a rainha de Cabo Verde. Tu é que és o rei. O Lisandro já tem o Limbiça em crioulo disponível. Por isso podem ir ouvir. Já está quase a chegar a 1 milhão. Quase a chegar a 1 milhão. Ainda também podem continuar a consumir o Karma. Porque vem aí várias músicas em crioulo. Dizendo, não vos vai dar descanso. Então segurem. Segurem. Da maneira que eu não estou a dar descanso, o Lisandro também não vai dar. Já avisar, preparem-se. Vem aí pedradas. Pá, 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 pá. Bom. Meu marido. Lisandro, és o marido daqui das meninas. Quais? Qual? Várias. Estão aqui a dizer. Meu marido, meu marido, meu marido. Eu só quero uma, Soraya, não quero mais. Só queres uma, né? Aí tu queiras várias. Tu não és um, não vales nada. Tu vales claro, tudo. Claro que vale tudo. Tu vales tudo. Eu não sou desses. Não, és vales tudo. O meu irmão vale tudo, hein? Estão avisadas. É todo mundo que rir, olha. Estão todos a rir. Quero fugir contigo. Quero fugir contigo. Diz que queres também. Diz que queres também.
Diz que queres também. Esta é a nota favorita da Helena. Ela gosta quando eu digo, diz que queres também. E a do Cuti é, até quando que isso vai durar? Né, Cuti? Minha parte. É a parte favorita do Cuti. Ficou na partida, não. E vocês, qual é a vossa parte favorita na música Quero Fugir? Qual é o vosso ou verso ou refrão? Qual é a vossa parte favorita? Bonjour, Lisandro. Diga. São os fãs. Ele é lindo. Eu estou à procura da minha mulher, é? Soraya. O Cuti está à procura da mulher certa. Uma que vale, por favor. Uma que vale, uma que não me parte o coração, é? Recrutou. Até quando? Minha Carolina. Olá, chiquita. Carolina está sempre on. O Lisandro é lindo. É, por acaso ele é giro. Mas não lhe digam muitas vezes. Não lhe digam muitas vezes. Olá. Até. A Vanessa está ali. No computador. Ela disse que já vamos dizer um olá, tá bem? Mais tarde. Está agora a trabalhar, ela quando trabalha é muito focada. Então está no computador. Oh, ela é a da máquina, ele me. Quando venho para a Suíça? Suíça não sei ainda. Sei que temos uma data ainda este ano. Mas não sei que dia, então não vos quero dizer porcaria. Até com a... Vou tentar fazer o Quero Fugir em crioulo, peraí. Deixa eu ver se eu consigo fazer em crioulo, vai ser assim um bocadinho engraçado. Que está fácil, sabe, tem alguém. Esperem. Cada parte dos gatos aqui para lhe mandar, está bem? Cada passa sabe, tem alguém. Não está sempre naquele vai e vem. Vai e vem. Mas, não, olha, não dá. Cada passa sabe, tem alguém. Deixa eu ver se vai Estavas em que luz ontem? Sim, estava em que luz ontem. Ai, vocês são paparazzi. Sim, estava em que luz ontem. Como é que vocês sabem que eu estava em que luz? Como é que vocês sabem? O Cabalinado ajudou muito a superar o meu ex, parte 2. Quando é que vens para Angola? Olha, fico muito contente que esta música tenha ajudado a superar. E tudo passa, amor, tudo passa. Nada para sempre, nenhuma dor é para sempre. Por isso, superaste e ajudou. Fico feliz em ter cumprido uma certa missão. Fico muito feliz. Quando é que vens para Angola? Angola... Temos uma data, se não me engano, em outubro. O Lisandro vai agora, que dia? 14.